eventos que vêm sendo realizados pelo Clube Militar, atendendo ao previsto na parceria institucional firmada com a Faculdade de Direito da Universidade Federal Fluminense, aqui representada por alunos e professores. Seu objetivo é destacar a importância da lei que permite a abordagem e, se for caso, o abate de aeronave que adentre o espaço aeroespacial brasileiro, sem autorização, como é o caso daquele que, em prática delituosa, procura burlar o controle da nossa faixa de fronteira. Ela está diretamente enquadrada como relevante para a manutenção da soberania nacional. A todos os presentes, os cumprimentos e afirmamos que são muito bem-vindos à Casa da República, que propugna pela preservação da democracia, soberania, unidade nacional, patriotismo. Como primeiro ato deste evento, cantaremos o Hino Nacional Brasileiro, letra de Joaquim Osório Duque Estrada, 1922, e música de Francisco Manuel da Silva, de 1831. Canto do Hino Nacional. Thank you.
próximo dia, 23 de outubro, a Força Aérea Brasileira comemorará o Dia do Aviador. Tradicionalmente, o Clube Militar, no mês de outubro, presta sua homenagem a essa força irmã. Assim, aproveitará este evento para realizá-la com a saudação lida a seguir. Ao final do mesmo, será cantada a canção do aviador. Senhores, o poeta Menotti Del Picchia registrou: "Coqueiro, eu te compreendo o sonho inatingível. Queres subir aos céus, prende-te à raiz. Eis a ânsia milenar da humanidade, desprender-se das leis da gravidade, altear-se em flutuações sobre as nuvens, descortinando panoramas deslumbrantes, voando nos espaços fantásticos de amanheceres iluminados e de noites enluaradas." No dizer de Bilac, voar, varrer o céu com asas poderosas sobre as nuvens, correr o mar das nebulosas, os continentes de ouro e fogo da amplidão. O Clube Militar sente-se honrado em homenagear a Força Aérea Brasileira pelo transcurso do Dia do Aviador, relembrando o feito inigualável de Santos Dumont, o qual foi saudado por Coelho Neto quando da sua aclamação para a Academia Brasileira de Letras. Escreveu nas estrelas: "Cada avião que se levanta é como página escrita por ele para a glória do Brasil." Engalanamo-nos neste evento para registrar nosso preito de gratidão aos cavaleiros do século do aço, que se lançam ao roncar das hélices e das turbinas nos espaços imensos, sob a inspiração do insigne brigadeiro Eduardo Gomes, admirável patrono dessa força de integração e de defesa do Brasil. Convidamos os painelistas, excelentíssimo senhor major brigadeiro do ar Carlos de Almeida Batista Júnior, comandante do Comando de Defesa Aeroespacial Brasileira, e do ilustríssimo senhor professor Dr. Gustavo Sampaio Teles Ferreira, da Universidade Federal Fluminense, e do mediador ilustríssimo senhor professor titular Eurico de Lima Figueiredo, diretor do Instituto de Estudos Estratégicos da Universidade Federal Fluminense, a ocuparem seus locais na mesa principal, a fim de darmos início ao nosso painel. Informamos a ilustre plateia que os currículum vitae dos participantes do painel estão afixados na entrada deste salão. Informamos ainda, cada painelista terá cerca de 30 minutos para abordar seus estudos e experiências no trato do tema. Após a exposição do segundo painelista, será realizado um intervalo de 10 minutos, para o qual solicitamos a fiel observância do tempo concedido, a fim de não prejudicarmos as demais atividades previstas. Imediatamente após o intervalo, será iniciada a fase de debates, conduzida pelo mediador, que aliará seus conhecimentos sobre o tema para, junto com perguntas formuladas pela plateia, sanar toda e qualquer dúvida sobre o tema de hoje. Para os debates, deverá ser obedecida a seguinte sistemática. Ao longo das exposições ou até mesmo dos debates, os interessados em formular perguntas deverão redigi-las em letra de forma, em duas vias, em formulário próprio, e entregá-las às auxiliares encarregadas de recebê-las, senhoras Izaneide e Janaína.
as quais estarão circulando pelo salão, em condições de fornecer o citado formulário. Após digitadas, as perguntas serão repassadas ao mediador, a quem caberá formulá-las, agregando sua prática pessoal na tarefa de conduzir debates. Dando prosseguimento a este evento, passamos a palavra ao ilustríssimo senhor professor Eurico de Lima Figueiredo. Boa tarde a todos. Uma satisfação poder estar aqui com os senhores e senhoras na tarde de hoje para apresentação e debate de um tema, desculpe a ressonância da rima, debate sobre o abate. Nós vamos ter a apresentação dos termos já referidos na nossa introdução, primeiro pelo Major Brigadeiro, depois pelo professor Gustavo, ao meu lado. O tema é de interesse forte, porque diz respeito a muitos aspectos, e um deles, inclusive, a meu ver, de respeito à dimensão da soberania do Estado, no caso, o Estado Nacional Brasileiro. Não há, sobre o tema, uma compreensão pacífica sobre a sua importância, sobre as suas características, sobre os seus diversos aspectos. Mas isso é próprio da inteligência. A inteligência sempre procura entender nas realidades, dimensões, aspectos, questões, problemas que à primeira vista parecem não aparecer, mas que quando examinamos, quando meditamos, quando refletimos, esses aspectos, esses problemas, essas dimensões, etc., aparecem. Então, na questão do abate, eu não sou um conhecedor do assunto, sou apenas uma pessoa envolvida com questões estratégicas, é claro, portanto, tenho um interesse geral sobre o assunto. Eu, por exemplo, me lembro de um artigo publicado na Folha de São Paulo, de um jornalista chamado Clóvis Rossi, que, fazendo um histórico da questão, ele lembra que a questão envolveu um certo contencioso com os Estados Unidos. E por quê? Porque quando houve a primeira lei do abate, do Fernando Henrique Cardoso, tem a segunda, que foi o decreto-lei que regulamentou a lei do abate, em 2004, mas em o governo Fernando Henrique, o então senador Tuma, de São Paulo, teria recebido uma pressão do governo norte-americano para que não houvesse a regulamentação da lei. E por quê? Porque o governo americano, em closed papers, quer dizer, extraoficialmente, fazia chegar ao governo brasileiro, segundo esse jornalista, que investigou uma série de documentação desclassificada nos Estados Unidos depois de 10 anos, o governo norte-americano queria que o governo brasileiro colocasse que a questão do narcotráfico ameaçava a segurança nacional, a soberania do Brasil. Imediatamente, a nossa Força Aérea e também políticos brasileiros reagiram, porque acharam que se colocasse essa questão da soberania em jogo, isso poderia significar um espaço para que os Estados Unidos utilizassem pretextos em relação à nossa Amazônia. Ou seja, nós não teríamos condições de cuidar dos nossos assuntos e, portanto, se não fôssemos capazes disso, eles arbitrariam sobre a nossa própria soberania. E mais ainda, faziam chegar às nossas autoridades, isso está escrito, vocês podem procurar na internet aí, faziam chegar às nossas autoridades que caso o Brasil não colocasse essa questão da ameaça da soberania,
eles estariam dispostos a negar ao governo brasileiro outros dados que pudessem garantir melhor o nosso tráfego através dos seus aviões, do seu sistema de radares, satélites, etc. O fato é que o Brasil não aceitou isso. Então, a questão, isso é apenas uma dimensão. Há outras, várias, diversas. Outras delas dizem que, por exemplo, na questão do abate, tem a questão de se dar à Força Aérea um papel de polícia. E que esse papel de polícia não deve ser dado à Força Aérea. Deve ser dada à Força Aérea a capacidade de reagir ao inimigo eventual externo, ao inimigo de força externo, mas não conferir à Força Aérea o poder de polícia. O que, evidentemente, a meu ver, tiraria a nossa capacidade de defesa em relação a essas invasões, porque nós não temos uma polícia capaz de fazer isso. Mas, em suma, a questão coloca um problema, que é o do papel policial das Forças Armadas na garantia, não da segurança nacional, mas da ordem pública na segurança do país, segurança doméstica do país. Então, são aspectos, vieses, dimensões que eu acredito os nossos palestrantes vão poder colocar aos senhores e que nós vamos ter a oportunidade de desenvolver nessa tarde de hoje. Gostaria de agradecer o convite ao general de Exército, presidente do Clube Militar, Tibau da Costa, o general Castro, vice-presidente, o general Souza, que tão gentilmente me convidou para essa atividade, e também aos palestrantes pela oportunidade e a honra de estar ao lado deles. Vou passar, então, ao Major Brigadeiro a palavra. 30 minutos. Senhoras e senhores, boa tarde. General Tibau, os meus companheiros da mesa, professor Eurico, professor Gustavo. Sun Tzu dizia que a gente, antes de entrar numa guerra, deve conhecer o inimigo, deve saber das ameaças. E a minha ameaça, eu confesso que a minha ameaça maior é falar desse tema dentro de 30 minutos. Mas, antes de mais nada, eu preciso agradecer ao general Tibau, ao Clube Militar, pela oportunidade. E não posso deixar aqui de prestar uma homenagem, de falar de uma outra ameaça, que é o meu pai, que está sentado ali, que é um magistrado, foi presidente do Superior Tribunal Militar, foi comandante da Força Aérea Brasileira e foi comandante do Comando de Defesa Aeroespacial. Então, logicamente que eu tenho um compromisso muito grande com o seu crivo. Mas eu consigo identificar os militares aqui. Mas dos civis, com mais mechas brancas, eu entendo que são os militares da reserva. Mas ontem eu me tranquei num quarto de hotel para mudar um pouco o jeito da minha palestra, porque eu soube que os universitários da UF estariam presentes. E talvez vocês sejam a minha maior ameaça, porque eu tenho certeza que no debate nós teremos oportunidade de trocarmos ideias. Como disse o professor Eurico, esse é um assunto muito interessante, sobre o qual não há consenso. Mas eu vou iniciar a minha apresentação. Dizendo aos senhores que o Comando de Defesa Aeroespacial Brasileiro é o responsável por garantir a soberania no nosso espaço aéreo, no espaço aéreo do nosso território. O comando é o único comando, operacional dentro da estrutura de guerra do Brasil, que é ativado desde o tempo de paz. E, por si só, isto demonstra a necessidade de nós estarmos em contínua prontidão. E aquela faixa roxa lá em cima faz mostrar a cada um dos integrantes do nosso comando que nós não somos um comando de uma força só. Que aquele roxo é a junção das nossas três forças armadas, que nós somos um comando verdadeiramente conjunto, quer dizer, formado pelas três forças, e o roxo é a junção do nosso cinza, do nosso azul e do nosso verde, que também está representado no céu azul e nas cores verde e cinza do prédio, logicamente. Eu gostaria que cada um dos senhores prestasse atenção em três slides
de um caso real que aconteceu, de uma interceptação de um narcotraficante em 2002, oriundo do Paraguai, e que nós temos aqui três atores. O piloto, o seu tio, que está sentado do lado dele, e o seu pai, que vai falar com ele, que está controlando, vamos dizer assim, o voo. Todos os nossos voos são todos, nós gravamos todas as nossas interceptações em áudio, imagens de radar, e essas são imagens reais. Eu queria chamar a atenção, principalmente dos universitários, três momentos distintos aqui que vão me dar o starter para começar a minha apresentação. O primeiro é na hora que ele vê um super tucano interceptando ele, é o susto de saber e de achar que ele vai morrer. E a reação do pai com respeito ao filho, ao irmão e à droga. Um segundo momento é que ele lembra que ele está dentro de um Estado nacional que não dá tanta importância ao cumprimento das suas leis. E ele vai mudar a sua postura. E por causa disso, num terceiro momento, ele passa a ironizar o Estado de Direito brasileiro, porque ele sabe que talvez a lei sirva para protegê-lo e não para proteger a sociedade. Vamos acompanhar esse diálogo que vai acontecer aqui. Alô? O avião pegou nós, pai! Hã? O avião vai pegar nós aqui, tá aqui do lado! Abaixa ele, joga fora, abaixa ele, joga fora! Eu tô do lado, meu amigo, tá pegando, o avião tá aqui do lado! Segura e joga fora! Joga tudo fora! Joga tudo fora, segura e joga fora! Derruba na porta! Eu sei, vamos ver quanto tempo vai dar, quanto tempo vai, que eu jogo no quarto, eu sei. Estou jogando fora. Joga fora. Vamos ver o que eu vou fazer, fica por aí, fica ligado essa coisa aí. O medo, ah, o medo de ser derrubado aí, rapidamente passa, ele descobre que não vale a pena jogar aqueles quilos de cocaína fora, porque talvez ele, o estado não seja tão forte. Nós seguimos nós, estamos rascando, só seguindo nós. Vem embora, vem embora. Oi? Vocês jogaram fora ou não? É o tucano! Pois é, mas vem embora, não vai derrubar, ele não derruba. Ele não derruba. Ele não derruba. Eu queria que cada um de nós aqui pensássemos o seguinte: esse avião foi abatido, e o filho dele morreu, e o irmão dele morreu, e essa droga caiu em algum lugar. E é isso que esse silêncio representa e que tem que fazer a gente pensar. Infelizmente, ele não foi. Infelizmente, para mim, da área operacional, ele não foi. O silêncio é só um problema no rádio, ele não foi derrubado. Okay? Tá tudo bom? Oi? Tudo bom? Tá tudo beleza? Ah, mas a gente tá chorando aqui. Ele foi embora? Não jogou fora não, né? Tá tirando foto. Deixa eu tirar foto. Ele só tira foto. Vamos ver. Ele só tira foto. Tô ligado, que você me liga, hein? É? Que você me liga, tô ligado. Quem que falou que só tira foto? Eu sei. Mas não vai jogar fora não. Joga fora não, porque o Estado brasileiro não é forte o suficiente para impedir isso, mesmo sabendo que hoje, das 800 toneladas produzidas de cocaína na América do Sul, 700 transitam dentro do Brasil, ou para consumo, ou para exportação. A partir deste caso, é que nós começamos, pela divulgação, pela indignação, logicamente, dessas imagens e desses áudios, o Comando da Aeronáutica, a Força Aérea, começou a trabalhar junto com a área política, com a área jurídica, para a lei do abate, que é uma lei que não existe. Os senhores não acharão escrito sobre a lei do abate. A lei do abate, eu vou mostrar aqui com a vênia do professor Gustavo, entrar um pouco na área dele, mas não existe uma lei do abate, na verdade, é um arcabouço legal. Mas foi desse caso, em 2002, que essa indignação saiu na regulamentação do que nós chamamos. Senhores, então, dentro dos próximos 25 minutos, eu passarei o Sistema de Defesa Aeroespacial Brasileiro para que os senhores entendam como nós funcionamos, e alguns aspectos operacionais envolvidos nisto que nós chamamos de lei do abate. Okay? Vou falar rapidamente sobre os antecedentes históricos da defesa aérea do Brasil, a concepção brasileira, como nós montamos, eu acho que isso para o nosso povo é muito interessante,
a missão e como nós estamos funcionando, e aí vamos chegar na parte mais importante destes aspectos operacionais, que é como nós fazemos a defesa aérea, para que depois o professor Gustavo possa entrar nos aspectos legais. Então, aqui eu vou falar sobre as medidas, como nós fazemos para tomar conta do espaço aéreo. E, com autorização dele, que eu já pedi autorização dele no almoço, eu vou entrar na minha interpretação operacional do arcabouço jurídico atual. O CONDABRA, Comando de Defesa Aeroespacial Brasileiro, e a defesa aérea no país, ela começa na década de 70 com a compra dos primeiros Mirages lá para Anápolis e com a criação de todos os órgãos de vigilância e de comunicações necessários para um sistema, para que a gente consiga ver e controlar todos os aviões, tudo que está voando no nosso país. E chegamos, então, nesta regulamentação, em 2004, que eu vou entrar mais à frente, e todo o país passa a ser coberto pela defesa aérea em 2004, em 2005. Okay? São 40 anos de um sistema muito bem embasado, de uma base legal muito sólida, de normas muito testadas durante todo esse período. Logicamente que nós moramos num país que falar de um sistema de defesa aeroespacial desse país, temos um grande desafio, que é o tamanho. Nós estamos falando de um país que tem o tamanho da Europa. 32 países da Europa cabem no nosso. Logicamente que o nosso PIB é bem inferior. Então, foi à época criado o sistema integrado, que fizesse a parte do controle normal dos aviões voando, do Gol, da TAM, da TRIP, mas que também fizesse a defesa aérea. Por isso que ele é integrado. É um sistema que controla os aviões, chamado CICEAB, e um sistema que faz a defesa aérea. Okay? Então, nós usamos, diferentemente de outros países, os mesmos radares para fazer isso. Isso dá mais segurança, tem uma série de vantagens que, infelizmente, aqui o tempo não me permite. Eu falo de defesa aeroespacial, e aqui também, para a discussão da lei do abate, é importante que os senhores tenham este conceito. A defesa aeroespacial é a defesa aérea, que é aquilo que é feito com o avião, mais a antiaérea, mais a passiva. A passiva não é ativa, logicamente, então o que vai derrubar ou é a aérea ou a antiaérea. Que funciona mais ou menos assim. Se alguém vier nos atacar, eu posso usar aviões de interceptação para fazer uma defesa aérea, que vai lançar o seu armamento e que vai impedir que aquele avião faça o seu intento, que destrua o avião. Logicamente que eu também posso usar de meios antiaéreos para derrubar esse avião, impedir que ele nos ataque. Okay? Então, isto é importante para a lei do abate. Guarda, então, nós temos o avião atirando ou a antiaérea atirando. Isso é muito importante para a lei do abate, porque jamais a parte da antiaérea foi regulamentada. E a defesa passiva, que é camuflagens e outras técnicas que nós não estamos diretamente atuando em cima do amigo. Bem, o sistema de defesa aeroespacial, ele é um órgão central. O CONDABRA, além de ser um comando, ele também regulamenta tudo isso. Os aviões, a antiaérea, todos que trabalham para defender os céus do Brasil, eles estão sob controle operacional nosso, ok? Nós temos o prédio que os senhores já viram, e a nossa missão que está no nosso decreto de criação é defender o território contra qualquer tipo de ataque aeroespacial. E aí eu deixo aqui uma deixa para o professor Gustavo. Um avião de narcotraficante é um atacante? Ele está fazendo um ataque? Ou seja, discutir a lei do abate exige que a gente discuta o que é um ataque, qual é o conceito disso. Tanto que na proposta do decreto de revisão nós estamos propondo mudar isso para ameaça. Mas essa é a missão nossa. Em tempo de paz, nós estamos subordinados ao comando da aeronáutica e em tempo de guerra, diretamente ao presidente da República. Okay? É bem verdade que, como nós somos um comando conjunto, existe um entendimento dentro da própria aeronáutica que o CONDABRA tem uma ligação sistêmica, bastante ampla, porque nós temos oficiais, como eu falei, nós somos roxos, nós temos oficiais do Exército, da Marinha lá dentro.
Quando o Brasil foi feita essa concepção, nós distribuímos o Brasil, dividimos em 4 setores. Então, esses são os setores de defesa aérea, cada um defende a sua área, e lá de Brasília nós fazemos a coordenação. A cobertura radar hoje do Brasil é 100%, acima de 6 mil pés, 6 mil metros, a gente consegue ver todos os aviões voando, isso é primordial. E o que a gente não consegue ver voando, porque está voando muito baixo, como no caso de um avião de um contrabandista, de um traficante, eles voam muito baixo para fugir dos radares. Então nós temos que usar esse avião aí, isso torna a missão bastante mais cara. Nós mantemos diariamente aeronaves em diversos pontos do nosso país, fazendo defesa aérea de alerta, como nós falamos no Condabra, nós apertamos o botão e o avião vai decolar para interceptar. Qualquer avião desconhecido no Brasil, nós temos 3 minutos para identificar. Se os senhores lembram do 11 de setembro, os aviões decolaram de Boston, andaram 45 minutos na proa da Califórnia e voltaram 40 minutos na proa de Nova York. No nosso país não acontece, porque o nosso tempo máximo é de 3 minutos. Okay? Em 3 minutos nós identificamos qualquer avião, senão nós decolamos um avião para interceptar. Temos também a Brigada de Antiaérea do Exército, que é subordinada, é sob controle operacional nosso, com 5 grupos de antiaérea que também podemos usar. Nós usamos na Copa das Confederações, em alguns jogos, que nós analisamos a ameaça contra os estádios, nós tivemos antiaérea também. E todo este sistema tem um sistema de comando e controle para que isso funcione, então, cada um dos sindactas, nós temos um centro que faz o controle do avião e lá em Brasília nós temos o centro de operações que supervisiona tudo isso para ver se... Vocês vão entender agora quando eu falar das autoridades. Bem, mas como é que nós tomamos conta do espaço? Eu sei que a Polícia Militar, quando quer tomar conta da Grajaú Jacarepaguá, ela faz uma barreira, faz uma blitz, para, pede documento. São medidas de policiamento. E nós também temos estas medidas para que a gente consiga analisar quem são os aviões que estão voando. Elas são divididas num crescente. À medida que nós precisemos de mais informações ou que as informações sejam negadas, nós vamos atuando mais em cima daquele avião. E também o grau de responsabilidade vai crescendo. Okay? Apareceu um avião no radar, em 3 minutos nós não sabemos quem é, pelos meios de identificação normal do controle de tráfego aéreo, nós vamos fazer alguma medida para averiguação, para ver quem é aquele contato que está aparecendo no radar. Isso vai de reconhecimento à distância, eu mandar um Mirage, por exemplo, ficar atrás do avião sem ser visto, e ele vai passar para mim, que eu digo o sistema, quem é, qual é a proa, qual a altitude, qual é a velocidade, alguns dados. Se isto não for suficiente para o que nós precisamos para identificar aquele avião, eu posso mandar acompanhar, até para saber onde é que ele vai pousar. Isso tudo ele não está sabendo. Tiro fotografia, vamos fazendo isso. Se eu precisar mais informações urgentes, eu mando este avião entrar do lado do outro. E por leis internacionais, por regras de tráfego aéreo internacionais da ICAO, ele é obrigado a botar uma frequência. E aí o nosso piloto chama ele no rádio, pergunta como é seu nome, qual é a sua carteira de habilitação, da onde você está vindo, para onde vai, por que está voando sem estar controlado. Então, todas estas informações são passadas nas medidas de averiguação. Se nós precisarmos fazer alguma coisa contra aquele avião, ou seja, não quero que ele faça aquilo porque tem algum risco, nós podemos mandar ele modificar de rota. Abertura do jogo, primeiro jogo, Brasil e Japão, lá em Brasília, na Copa das Confederações, apareceu um avião que não estava autorizado, próximo à Lusiânia, se dirigindo ao estádio. Eu vou mostrar a foto dele aqui no final. Nós fizemos todas essas medidas e tiramos ele de perto de Brasília e mandamos ele pousar. Então, nós fizemos uma modificação de rota e mandamos fazer um pouso obrigatório. Se ele não seguir a nossa ordem, todos os nossos aviões voam armados. Nós podemos determinar que seja feito um tiro de aviso. Dá uma rajada de metralhador ou de canhão com bala traçante, ele vai ver e talvez ele cumpra a nossa ordem. Se mesmo assim ele não cumprir a ordem, nós chegamos no tiro de destruição, que é o motivo aqui.
Isso é importante para os senhores saberem, primeiro, que existe um processo, um protocolo completo para que se destrua algum avião, porque nós sabemos da gravidade de se abater um avião civil em tempo de paz no nosso território, pelo que vocês vão escutar da próxima palestra. Mas isto é feito num crescente de responsabilidades e de autoridades. Cada autoridade desta base legal, destas normas, cada um tem um limite da sua autoridade, porque ele vai responder pelas suas ações. Então, para chegar atrás, para mandar um Mirage, como eu disse no início, ir atrás de um avião e ver o que, que é, ou seja, o reconhecimento à distância, apenas o controlador e o piloto, controlador que eu digo, o órgão de controle e o piloto, eles podem fazer isso. Okay? Se ele precisar fazer algo mais além disso, ele tem que entrar em contato com o supervisor de defesa aeroespacial. É um oficial superior das três Forças Armadas, 24 horas por dia de serviço lá, e que está supervisionando este trabalho no Brasil inteiro. Então, se ele quiser fazer uma interrogação e um acompanhamento, só o piloto e só o controlador já não é suficiente. Tem que falar com esse oficial major para cima. Se precisar fazer um pouso obrigatório, uma mudança de rota, um tiro de aviso, apenas 5 pessoas no país podem mandar isso, ok? Então é o chefe do Estado-Maior da Aeronáutica, é um 4 estrelas, o comandante do Congar, é um 4 estrelas, o chefe do Estado-Maior do Comando Geral de Operações, é um 3 estrelas, eu e o chefe do Estado-Maior do Condabra. Cada um está em amarelo porque, na verdade, quem está sempre de serviço sou eu. Mas quando eu vou viajar, hoje à noite eu vou para Porto Alegre, eu tenho que ter alguém que assuma essa responsabilidade durante o voo. Quando nós temos operações de muito tempo, eu tenho que dormir e alguém assume. Então, geralmente, eu não sei porque eu fui dar uma entrevista para Bandeirantes no outro dia falando sobre isso, e o Fábio Panuzzi falou assim, mostra para os nossos telespectadores. Então, cada um de nós 5 tem um envelope desse, que está comigo 24 horas por dia, que eu não sei porque a minha mulher ainda conseguiu não botar na máquina de lavar. Porque qualquer coisa que marido larga no bolso, a mulher bota na máquina de lavar. Esse cartão, ele realmente é protegido. Esse cartão, ele é lacrado, é um envelope lacrado, que tem 4 palavras. Eu tenho 2, e só quem tem esse cartão somos nós 5 e os pilotos. E é com a palavra que está dentro desse cartão que ele sabe que fui eu que dei a ordem. Então, na hora que eu decidir que ele dê um tiro de aviso, é necessário ter uma palavra dessa. Eu vou abrir o cartão, que eu também não sei qual é a palavra, e vou dizer para ele, pipa. O controlador vai passar isso para ele e ele vai ver o cartão dele que está escrito pipa. E aí ele vai apertar o gatilho. Isto serve tanto para o tiro de aviso quanto para o tiro de destruição, que é uma outra palavra. Se prosseguir na necessidade de se impedir o voo daquele avião, nós passaremos para a última fase, que é o tiro do abate. Que é o tiro de destruição, que é uma outra palavra que eu vou passar para o piloto. Mas aí eu preciso de ordem de 2 pessoas. Só a Presidente da República tem esta autorização normalmente. E ela delegou, como os senhores vão ver, ao comandante da aeronáutica a responsabilidade. Então, só eles 2, eu tenho um telefone direto no posto de comando, eu tiro do gancho e falo com 1 dos 2. Okay? Então, eles vão me dar ordem. Dentro do comando, todos os telefones são gravados, para fins jurídicos depois, todas as imagens são gravadas, é exigido que se grave ou que se filme de acordo com o decreto que o professor vai mostrar. Então, este é o processo que vai num crescente de gravidade e que as ordens vão sendo dadas de cima para baixo de acordo com o grau que a gente faz. Bem, a lei do abate é algo, como eu disse no início, que não existe. Existe uma lei, o que nós chamamos de lei do abate, é uma sequência, é uma quantidade de leis e de decretos que regulamentam alguma parte dessa lei. E eu vou mostrar aqui agora,
Eu vou falar dos aspectos não constitucionais, como o professor vai falar por ser um professor de direito constitucional. Vou falar da influência disso nos procedimentos operacionais. Quando nós falamos de lei de abate, nós estamos nos referindo à lei 7.565, que é o Código Brasileiro de Aeronáutica. O Código Brasileiro de Aeronáutica, ele regulamenta toda a atividade da aeronáutica no nosso país. Ela teve uma alteração, que o professor vai falar, de um artigo dela que eu vou mostrar aqui. E foi regulamentada em 2004 por esse decreto 5.144. O decreto 5.144, como o professor Eurico disse, esse assunto é muito sério para nós que somos signatários da Convenção de Chicago, da Aviação Civil Internacional, é um problema realmente muito complexo. Mas este decreto serviu, lembrem do filme do início, para regulamentar tráfegos relacionados ao narcotráfico, só para isso. Ele não visava a Copa das Confederações, a visita do Papa a Rio mais 20, as Olimpíadas, era apenas para o narcotráfico. Estes dois instrumentos dão uma boa base operacional, como eu disse, para o assunto. Bem, dentro do Código Brasileiro, nós temos esse artigo 303 que diz o seguinte. Professor, se eu estiver avançando, o senhor fala... A aeronave poderá ser detida por autoridades aeronáuticas, fazendárias ou da Polícia Federal nos seguintes casos: se voar com infração ou sem autorização. Aquela aeronave que entrou com narcotráfico, ela está voando sem autorização. Ela não está sendo controlada pelo controle, pelo sistema de controle do espaço aéreo do nosso país. Ele é um avião ilegal. Então, ele pode ser detido neste caso. Se ele entrar no país e não pousar no aeroporto internacional, pode ser detido para exame dos certificados, como a polícia rodoviária, como a polícia PM faz aqui na Granja Jacarepaguá, também pode fazer. Ou para averiguação de algum ilícito. Então, este é o caput do artigo. Okay? Esta modificação que foi feita incluiu esses três parágrafos, que diz o seguinte: a autoridade aeronáutica poderá empregar os meios que julgar necessários para compelir a aeronave a efetuar o pouso no aeródromo que lhe foi indicado. Por isso que eu posso fazer uma mudança de rota e um pouso obrigatório no aeródromo que for da nossa conveniência. Esgotados os meios coercitivos, aquelas medidas todas que foram crescendo, a aeronave será classificada como hostil, ficando sujeita à medida do tiro de destruição. Então, a lei do abate é o artigo 303 do Código Brasileiro de Aeronáutica, regulamentado por este decreto. E, logicamente, se eu utilizar de excesso de poder, eu vou responder por isso. É o parágrafo terceiro. O decreto que regulamentou isso em 2004, ele diz que o decreto, isso aqui é a ementa dele, ele serve para aeronaves hostis ou suspeitas de narcotráfico. Talvez não tenha sido bem escrito. E aí parece que o hostil é um mundo separado deste ou pela suspeita de narcotráfico. Mas não era. Pelo menos a intenção não era. Eram as aeronaves hostis que foram reclassificadas a partir das suspeitas. Ou seja, aeronaves suspeitas de narcotráfico que não cumpriram e viraram hostis. Okay? Porque nós temos outras aeronaves hostis que não estão fazendo narcotráfico. Ela diz que a aeronave suspeita de narcotráfico e não atender os procedimentos coercitivos, ou seja, aquelas medidas que eu mostrei, mais uma vez serão hostis e poderão ser destruídas. O que é a destruição de uma aeronave? Disparo de tiros feitos pela aeronave de interceptação. Lembra que eu falei para vocês que a antiaérea nunca foi coberta na nossa regulamentação? Ou seja, o disparo. Destruir uma aeronave por uma artilharia antiaérea, por um míssil de ombro, isto não está amparado por esse decreto. Porque ele não foi feito para destruir uma aeronave de narcotráfico com míssil antiaéreo. E a finalidade é apenas provocar danos para ele não continuar o voo. Porque nós já tentamos fazer ele pousar e cumprir as ordens. Também se a gente... Eu sei, doutor, que...
que existem diferenças muito importantes, mas na grade do Jacarepaguá, se não parar na Blitz, vai levar um tiro, né? Vai levar um tiro de destruição. Eu sei que no caso de avião é diferente o cenário. Bem, dentro deste decreto, ele limita a aplicação disso, do decreto. E aí ele fala que, para se destruir, este avião que vai destruir, que nós falamos no artigo anterior, ele tem que estar sob o controle do CONDABRA. Então não pode ter um avião para destruir outro avião no nosso território que não esteja sob controle operacional do CONDABRA. Nós temos que gravar as comunicações ou imagens. Nós sempre tentamos fazer o dois. E isso daí é para depois amparar o processo legal. Execução tem que ser feita por pilotos e controladores de defesa aérea qualificados, ou seja, os pilotos, as pessoas envolvidas têm que ser habilitadas para fazer isso. Eu não posso pegar qualquer piloto e colocar para derrubar um outro avião. Tem que ser executadas em áreas não densamente povoadas e rotas de narcotráfico. Logicamente, Copa das Confederações, nós fizemos com o embasamento deste decreto e fizemos em área povoada, como são as seis capitais. E por falar nisso, eu quero finalizar levando a cada um de nós aqui uma reflexão sobre o que aconteceria no caso de um grande evento desse, um avião se chocar contra ou se jogar num ato de terrorismo contra o estádio. Essa discussão ela começou com 11 de setembro, e logicamente que com os Jogos Olímpicos, as reuniões de chefes de Estado, sempre há ameaça de uma ação terrorista. Pode ser desde uma malcriação de alguém passando uma faixa fora alguém, até jogar um avião contra as Torres Gêmeas. E isso nós temos pensado muito, temos discutido em fóruns como esse, para que a gente possa refletir. Porque pode ser que um avião desse, caindo no meio da Tijuca, faça um estrago maior do que se ele bater no Maracanã. Mas qual a imagem do nosso país se nós formos ineficientes em impedir um ataque terrorista na Copa do Mundo? Ou na visita do Papa, que estava ali, Brigadeiro Alencastro, junto com o Papa dentro do helicóptero? E qual o custo-benefício disso? Qual o tempo que nós temos para reagir e para decidir se é melhor deixar um avião pequenininho bater no Maracanã, porque também é difícil acertar o Maracanã com o avião, o piloto tem que ser bom para fazer aquilo. Qual o custo-benefício para o país disso? O que nós temos feito, então, durante esses grandes eventos, e fizemos a Copa das Confederações, foi muito boa, nós restringimos o uso do espaço aéreo, usamos não só aeronaves de alta performance, mas também fizemos interceptação com helicópteros e supertucanos. Analisamos qual o efeito colateral. Se vier um avião pequenininho se jogar contra o Maracanã, é melhor? Ou é melhor mandar um míssil nele e eu errar o míssil cair no meio da Tijuca? Como nós vamos decidir isso em 20 segundos, em 30 segundos que nós temos? Para isso, nós precisamos de regra de engajamento. E não há regra de engajamento melhor do que a lei. Aquilo que limita o que nós podemos fazer, que seja uma lei, um decreto, que dê um amparo legal para que na hora que derrubar alguém, vão querer saber qual é o dos cinco envelopes que está aberto. E eu tenho certeza que esse dono do envelope que tiver aberto, ele vai ter que sentar depois para responder sobre isso. A guisa de informação, no Rio de Janeiro, se nós fôssemos fazer uma área de exclusão aqui em cima, muito grande, para defender, para aumentar o nível de segurança do estádio do Maracanã, nós iríamos interditar os aeródromos de Santos Dumont e do Galeão. Qual é a perda econômica do Rio de Janeiro se nós fecharmos durante algum tempo, por causa de um jogo de futebol, fecharmos esses dois? Então é um trade-off entre segurança e utilização dos serviços. O que nós fizemos agora, nós tentamos reduzir essas áreas, mas essas áreas, se nós não reduzirmos nada, proibirmos o voo aqui, nós não conseguimos fazer defesa aérea. Nós usamos diversos meios, F5, Mirage, Super Tucano, todos esses meios nós usamos na Copa das Confederações. Enquanto o senhor estava assistindo o jogo, nós estávamos lá no posto de comando. O comandante da aeronáutica estava sentado do meu lado, porque ele que tinha que dar ordem.
E todos esses aviões estavam voando e as baterias antiaéreas, os mísseis antiaéreos estavam em cima dos prédios, que os senhores não viram, mas estavam. E qual a base legal que nós temos para dar uma ordem de algo que nós achamos não suficientemente embasado pela nossa lei? E finalizo com a imagem de 4 aviões que nós interceptamos durante os jogos, mostrando a eficiência do trabalho que está sendo feito, que não descarta a necessidade de nós continuarmos discutindo isso, continuarmos trazendo meios mais eficientes, melhorando o treinamento de todos que estão envolvidos. Nós fizemos 4 interceptações durante 3 jogos da Copa das Confederações. O primeiro foi aqui em Brasília, na abertura. O segundo foi em Belo Horizonte, 2 simultâneos em Belo Horizonte, um helicóptero, um avião. E aqui no Rio de Janeiro, nos preocupou muito um helicóptero, que eu vou contar a história. Esse é o avião de Brasília, que estava se dirigindo para as proximidades do estádio Mané Garrincha. E nós determinamos o pouso dele lá, próximo à divisa com a Bahia. Este foi talvez o que mais nos preocupou aqui no Rio, durante um dos jogos, no dia que houve as manifestações aqui na Candelária. Nesse dia, a nossa área de inteligência nos atentou para a possibilidade de um comando vermelho fazer uma incursão na penitenciária de Magé para resgatar alguns criminosos lá, durante o jogo. E aí aparece esse helicóptero vindo lá de Petrópolis na direção de Magé. Era apenas um piloto com um casal de estrangeiros visitando conservatória, mas nós só soubemos disso depois que ele pousou. Ou seja, existia um risco grande desse helicóptero ser abatido. Graças a Deus, ele cumpriu as nossas ordens e pousou lá na base aérea dos Afonso. Esse foi um helicóptero em Belo Horizonte também. Ele foi determinado o pouso e foi preso, porque ele também estava se aproximando das manifestações. Eu acho que foi o pior dia da Copa, foram as manifestações de Belo Horizonte. Simultaneamente, esse com outro avião, que eu não tenho uma foto, porque ele pousou imediatamente. Senhores, chegamos ao final aqui dessa apresentação. Estou ansioso para receber as perguntas durante o debate. Eu acho que nós temos, a exemplo do que eu tentei, precisamos ser claro, principalmente com a geração mais nova, que está assumindo o país que nós conseguimos construir até aqui. E tenho certeza que os senhores entenderam quais são os aspectos operacionais envolvidos da lei do abate. Nós temos um embasamento e temos certeza que esse nosso trabalho vai garantir a nossa soberania, porque não haverá soberania se nós não conseguirmos controlar o que está acontecendo no nosso espaço aéreo. Muito obrigado, professor Rico. Bom, vamos passar agora à segunda parte. O professor Dr. Gustavo Sampaio Teles Ferreira, meu colega da UF, e agradecer a brilhante palestra que nós tivemos do Major Brigadeiro. Por favor, doutor Gustavo. Boa tarde a todos. Excelentíssimo senhor General do Exército Tibau da Costa, eminente presidente do Clube Militar. Excelentíssimo senhor Major Brigadeiro Batista Júnior, comandante do Condabra. Cumprimento todas as autoridades presentes da Força Aérea Brasileira, eminentes oficiais generais da Força Aérea, eminentes oficiais superiores. Dirijo-me também à Sua Excelência, o professor Eurico Figueiredo, eminente professor titular de minha universidade, a Universidade Federal Fluminense. Também à professora Mônica Paraguaçu, minha dileta colega de docência no Departamento de Direito Público
da Faculdade de Direito da Universidade Federal Fluminense, e colega de docência também no programa de mestrado em Direito Constitucional daquela casa. Cumprimento os alunos da Universidade Federal Fluminense, que aqui comparecem, também destinatários deste evento, todas as autoridades do Exército, da Marinha, da Força Aérea, senhoras e senhores, todos os presentes, eminente general de Brigada Oliveira Souza. Manifesto sempre minha satisfação de comparecer às instituições das Forças Armadas Brasileiras para trazer algumas considerações, naturalmente, no trato do direito constitucional, que é a minha disciplina, e hoje, especialmente, fui honrado com o convite para tratar desse tema ligado à chamada lei do abate, a lei do tiro de destruição, a modificação introduzida ao Código Brasileiro de Aeronáutica por providência do Congresso Nacional Brasileiro, em 1998, através da produção da Lei 9.614. Este diploma legal ordinário federal que autoriza o chamado disparo de destruição para as hipóteses aqui já exemplarmente delineadas, declinadas, por Sua Excelência, o Major Brigadeiro Batista Júnior. Eu quero dizer também que, por força da limitação do tempo, eu me restringirei a algumas considerações apenas em torno da interpretação constitucional e tentarei ser um pouco objetivo, porque a matéria importaria longo debate. Eu diria a matéria importaria dias de debate, porque ela não se cinge ao texto da lei e não se cinge a poucas disposições constitucionais. A matéria avança sobre inúmeras outras questões de direito e questões metajurídicas também. Questões ligadas à filosofia, questões ligadas à ciência política. O assunto não é fácil. Então, peço vênia a Vossas Excelências, a todos e a todas, para dizer que a análise que aqui farei será uma análise estritamente jurídico-constitucional. Quem fala aqui é um professor de direito constitucional. Eu não estou, nesse momento, emitindo a minha opinião de cidadão, até porque não fui convidado para esse fim. Eu fui convidado para me manifestar como técnico no campo do direito constitucional e falar do que se tem a dizer em termos da interpretação da norma maior da nossa República. E devo dizer que a minha posição é uma posição mais cômoda, porque a análise do direito e de sua interpretação não se resolve quando não se tem sobre a mesa a necessidade da providência real de aplicação da norma. Então, o que faço aqui é uma análise científica, acadêmica e de interpretação da norma posta. Conversava agora há pouco com o Major Brigadeiro, que dizia, em alguns momentos, a autoridade responsável pela autorização da medida coercitiva terá alguns segundos para decidir. Em alguns segundos, nenhum ser humano logra pôr sobre a mesa todas as técnicas de interpretação para se chegar ao resultado mais adequado. Então, temos que ter preconcepções, entendimentos preconcebidos para chegarmos ao melhor resultado. Vejam bem, a Constituição Brasileira, promulgada em 5 de outubro de 1988, portanto, estamos na véspera do seu aniversário de primeiro quartel de século, a Constituição de 1988 baseia-se, antes de tudo, na elevação de 5 direitos fundamentais da pessoa humana. Concebemos-nos sob a origem de um Estado liberal, proveniente do legado do século XIX, miscigenado com o Estado social de direito, visto a partir da década de 30 no Brasil, em outros países do mundo, e, finalmente, chegamos à era do Estado Democrático de Direito. O Estado Democrático de Direito constitucionalizado agrupa a herança do Estado liberal e do Estado social, respeitando-se o procedimento democrático, respeitando-se o império da norma jurídica. E o império da norma jurídica sob seu regime de hierarquia,
porque há uma hierarquia normativa que deve ser obedecida. Ora, esta Constituição de 1988 trouxe à baila, como resultado dessa profusão do Estado liberal com o Estado social de direito, resultando do Estado democrático, cinco direitos fundamentais que se encontram hoje no caput do artigo 5º, que é o artigo que inaugura o título 2º da Constituição Federal, que se dedica à dogmática dos direitos e das garantias fundamentais. O Estado brasileiro protegerá a vida, a liberdade, a igualdade, a segurança e a propriedade. A leitura desses cinco direitos fundamentais, que muitos entendem como de primeira geração, é uma leitura que já nos remete a um problema capital no direito constitucional, a chamada colisão de direitos. E esta colisão de direitos nem sempre se dá em abstrato. Esta colisão de direitos muitas vezes se verifica no caso concreto. O que se sobrepõe? A vida à liberdade? A liberdade à igualdade? A igualdade à propriedade? Isto porque me referi ao caput do artigo 5º da Carta da República, mas o artigo 5º traz no seu escorço normativo 78 incisos fixando direitos e garantias fundamentais. A todo momento, a interpretação desses enunciados normativos constitucionais chama o intérprete, seja o intérprete o juiz, seja o intérprete o advogado, seja intérprete o membro do Ministério Público, seja intérprete o oficial da Força Aérea, seja intérprete o cidadão comum, chama o intérprete a verificar, no caso concreto, qual norma se sobrepõe. Vida, ainda que não haja hierarquia formal entre as normas constitucionais, vida é, por razões naturalísticas, o direito fundamental precípuo a que se destina em preservação o Estado Nacional. Afinal, o Estado Nacional se dedica à prestação de serviços públicos para seus cidadãos, de modo que o elemento primário de defesa estatal é a própria vida. Por outro lado, e para não cair no risco de confrontação interpretativa excessiva, eu vou me referir aqui às normas constituintes originárias, ou seja, aquelas estabelecidas no texto originário da Constituição, promulgado em 5 de outubro de 1988, para não correr o risco de falar de normas introduzidas por emenda constitucional, porque, por vezes, uma norma introduzida por emenda constitucional é inconstitucional, porque as emendas à Constituição não podem contrariar o núcleo das cláusulas pétreas constitucionais. Então, para não incorrer nesse risco, falarei de normas originariamente dispostas na Constituição. O próprio artigo 5º estabelece o que a doutrina do direito passou a chamar de mandados de criminalização. Mandados de criminalização. Há mandados constitucionais de criminalização. Máxime no que está mencionado nos incisos 42, 43 e 44 do artigo 5º da Constituição. Diz o texto: o Estado brasileiro providenciará a criminalização, a punição de práticas odiosas, como racismo, como tráfico ilícito de entorpecentes, como a prática dos crimes hediondos, como a segregação de gênero, e manda assim que se criminalize. O Estado toma providência ordenatória, o Estado constituinte, Assembleia Nacional Constituinte, de determinar ao Congresso Nacional que providencie as leis criminalizadoras dessas condutas. E nós tivemos alguns diplomas legais de 88 para cá criminalizando esta sorte de comportamento, como já disse, o racismo, a tortura, o tráfico ilícito de entorpecentes. E nesses axiomas ali assentados, o tráfico ilícito de entorpecentes.
Então, o Estado brasileiro recebe a ordenação constitucional de combater com toda a veemência possível, dentro dos limites constitucionais, o tráfico ilícito de entorpecentes. Mas a questão é, Brigadeiro, dentro dos limites constitucionais, porque foi a própria Constituição que estabeleceu esse mandado de criminalização. Ora, vejam, a Constituição brasileira, ao estabelecer esta ordenação, aguardou do constituído, do poder legislativo constituído, a providência legislativa. Nós tivemos, por exemplo, em 1990, o advento da Lei 8.072, fixando o rol dos chamados crimes hediondos. Nós tivemos, em 1997, o advento da Lei 9.455, tipificando o crime de tortura e dando-lhe tratamento de crime hediondo. Nós tivemos, a posteriori, lei infraconstitucional tipificando a conduta do tráfico ilícito de entorpecentes e drogas afins. Ou seja, o Estado legislador respondeu, estabeleceu a norma. E nesse sentido, nessa destinação tipificatória e ao mesmo tempo criminalizadora de conduta, no caráter repressório que o Estado tem que assumir para cumprir as determinações constitucionais, a Lei 9.614, em 1998, estabeleceu mais uma medida, a possibilidade da ordenação do disparo de destruição para aquelas aeronaves, e aí não preciso repetir, que não tiverem correspondido às determinações mencionadas por Sua Excelência, o Major Brigadeiro, que me antecedeu. Exauridos todos os meios coercitivos, o Comandante Supremo das Forças Armadas da República